Olá, boas. Estamos aqui com uns amigos que estão a trabalhar num projeto de bioconstrução e melhor do que ninguém vou apresentá-los, que é a Marta, o Xavier, e eles melhor do que ninguém nos vão poder falar de como isto tudo começou. Desde o primeiro projeto, pelo que o Xavier me falou, que ele próprio iniciou sozinho, talvez a sua primeira casa. E então, eu, Xavier, podes Ora falar-nos um pouco desse teu primeiro projeto que agora se tornou o vosso projeto e o novo projeto com o vosso próprio nome? Como é que isto começou? Isto começou. Eu tinha um espaço que construí para estar com os amigos, para estar, para fazer artesanato, que na altura já fazia. E aquilo começou bem a apodrecer, não é? A precisar de obras e tal. Então aí eu conheci a bioconstrução, a ecoconstrução, e comecei a pesquisar mais sobre o assunto e a fazer, que é o importante, não é? E então o que é que eu comecei a fazer? Eu comecei a fazer experimentos. Primeiro fiz uma casa de banho em pau a pique, porque o pessoal chegava lá e dizia: "Ah, isto é muito fixe, mas não tem casa de banho." Então eu boto a fazer uma casa de banho. Foi aí o primeiro projeto, foi pau a pique, muitos paus a pique e barro, e pronto, fiz uma casa de banho. Depois, com o decorrer do tempo, e como já estava a fazer, fui fazendo as fundações de uma casa por fora do espaço que eu já tinha em madeira, e pronto, e daí fui começando a fazer e a aprender mais, a falar com pessoas e pronto. Tornaste-te um bioconstrutor. Não, ainda não sou um bioconstrutor. Mas pelo que aqui se apresenta, a construção que estás a fazer, a Marta também agora faz parte do mesmo projeto, demonstra que vós já sois uns bioconstrutores autónomos. Sim. Ainda temos algumas coisas para aprender e tal, mas. Isto é tudo uma aprendizagem, Sim, nunca exatamente. mais tem fim. E vocês mesmos já me falaram que tiveram, entre estes, tiveram outros projetos. Sim, já E tivemos. interessantes. E este, supostamente, parece que é o primeiro projeto de raiz, assim, E este é o. íntegro, integral. Este é o primeiro projeto de bioconstrução. Tem os sacos, tem poucas mais coisas compradas ou recicladas, é madeira, terra e pouco mais. Mas não é o primeiro de bioconstrução, é o primeiro de bioconstrução de raiz. De raiz, sim. Porque já fizemos outros restauros. Sim, já fizemos restauros, já fizemos casinhas em madeira. Já, o que é que fizemos mais? Fornos. Fornos, Workshops. workshops, Sim, sim, também já demos ensinar vários a fazer. workshops. E já têm projetos que esperam por vocês. Já. Ok. Isso é Este ótimo. projetos de ideias é o que não falta, não é? E também há uma coisa interessante, é que vocês também são artesãos. Apesar de serem artesãos bioconstrutores, porque isto também é uma arte de um artesão. Uma casinha feita à mão. Também são artesãos, os dois. Sim. Sim, eu faço macramé e caça-sonhos e o Xavier trabalha mais com as peles, faz desde porta-moedas, a bolsas de cintura, a bolsas para o peito, colares, pulseiras, um bocado tudo. Sim, e temos uma EcoArt, é o nome do projeto de artesanato. Projeto de artesanato tem o nome da EcoArte. O nome vem, surge porquê? Porque inicialmente começamos a fazer artesanato só com materiais reciclados, desde pedacinhos de árvore, de pinheiro, aqueles pedacinhos, aquelas lascas que saem. Há carteiras com pacotes de cafés. Caça-sonhos usando os aros das latas de salsichas e de feijão. Ou seja, íamos Sim. reciclando, misturando alguns componentes naturais e pronto, fazíamos ali uma mistura. E então, e depois nasce o nome do novo projeto. O projeto de bioconstrução é Mãos na terra. Mãos na Terra. Mãos na terra. Vocês começaram numa pequena dimensão e, da mesma forma, estão numa macrodimensão. Sim.
usam igualmente materiais ecológicos, reciclados e põem as mãos na terra e constroem casas sustentáveis. Yeah. E ecológicas. E ecológicas, feitas à mão, artesanais, também se pode dizer. Sim. Artesanais. Por dois artesãos. Exatamente. Que não sabiam que iam ser artesãos de mãos na terra. Verdade. Não sabíamos. Verdade. Este projeto tudo começou com a criação de... O Xavier gostava muito de mudar de vida, não é? Todos nós, não é? Quando fazemos alguma coisa que não gostamos, queremos mudar de vida. E eu também. Isso é? Aconteceu há quantos anos? Foi antes da pandemia, foi de cerca de... Mãos na Terra nasceu em cerca de 3 anos. Sim, nasceu antes da pandemia, pouco tempo antes da pandemia começar. Então decidimos fazer um dia aberto em nossa casa, que não era um workshop, por assim dizer, era mais um dia aberto, em que recebíamos as pessoas, dávamos-lhes uma pequena explicação daquilo que nós queríamos fazer, daquilo que nós já tínhamos feito, e fomos para Mãos na Terra, fomos fazer um muro de contenção de terras em pneus. E pronto, a partir daí começaram a surgir pequenos projetos, desde criações de cercas de madeira... Um bocadinho também de permacultura, embora não seja muito a nossa área e tal, tentámos sempre recomendar também pessoas que conhecíamos, também por aí um bocadinho. Sei lá, ajudar a criar e manutenção de espaços também, espaços verdes. Tudo ligado à natureza. Sim. E às mãos. Tudo que está relacionado com a arte que a natureza nos proporciona. Exato. Sim, às vezes até mesmo para nós é um desafio, sim, sabes? Vamos fazer, mas e como é que vamos fazer? Sim, cada momento é um desafio. Claro. Cada vez que vocês colocam as mãos no vosso projeto, é um desafio. Ah. É como, de repente, talvez, os pensamentos chovem do céu e vocês começam a arte usa-vos para se manifestar, mais ou menos isso. Através das vossas mãos. É, e depois somos um pior que o outro e um diz, não é? Por exemplo, este projeto era uma coisinha muito pequenina, só uma coisinha redondinha, sem alpendre, sem mezanino, sem nada. E depois nós chegámos e um diz, olha, e se fizéssemos aquilo? Ia ficar incrível. E pronto. Tudo vai fluindo, não é? Como não há um projeto sólido e rígido e que temos que seguir. Não, as cenas vão fluindo e vamos fazendo. Sim. E acrescenta-se uma ideia e acrescenta-se outra coisa. O projeto vai-vos pedindo aquilo que necessita. Sim, exatamente. E vocês entendem isso. Sim, e depois os materiais também, não é? A forma como eles ficam na casinha, nos dando ideias de... E olha, ali ficava mesmo fixe agora se fizéssemos aquilo. Sim, sim. É um nascimento, ele começa a crescer e cada vez vai pedindo mais coisas. Sim. E aqui ficava sim. Fantástico o que vocês estão a fazer e é, a vossa Obrigado. Forma de vida é excelente e acho que devem continuar e... Vocês já estão a continuar, não devem, vocês continuem, não é preciso ter nada. Tentámos, nós tentámos. Sim, mas o importante é que é este momento de agora, vocês estão a terminar este projeto e, pelo que eu sei, já têm outro. Isso é o mais importante. Já. E, bom, foi um prazer enorme, um gosto grande, poder visitar o vosso projeto, por vos conhecer. Vamos ver lá dentro o que estamos a fazer neste momento? Sim, vamos fazer uma pequena visita ao interior da casinha e depois podemos fazer uma visita por fora. Sim, okay? Sim, claro. E vocês podem nos falar um pouco daquilo que... da elaboração, da construção? Uh-huh. Então... Ora diz lá. E então, aqui o Xavier. Fala-nos um pouco de como vós construísteis e qual é o porquê de construíres assim. O porquê? O porquê é porque é lindo, não é? Sim. É incrível trabalhar com a terra e poder moldar a terra e poder criarmos coisas, não é? Como as coisas que se vê aqui. E fazer, e mexer, mãos na terra, não é? Sim, aqui tens um... Aqui tens a mezanino, que é um descanso.
Aqui o telhado foi todo feito. Isto é tudo madeiras aqui do terreno. Uhum. É eucalipto, que tinha aqui muito, e nós aproveitámos o eucalipto para fazer toda a estrutura. Aqui as madeiras do teto são todas... É tudo paletes, foi tudo reciclado. Madeirinha de paletes, desfizemos as paletes todas e cortámos tudo à medida para fazer aqui este teto. Fantástico, ficou redondo, um design fantástico. Também gostámos muito do resultado. Sim, é fantástico, realmente. Faz recordar as casas celtas. Já. Isto é, vai ser uma futura habitação para retiro, para viver? Sim, vai ser em primeiro lugar era um ateliê com um sítio para dormir. Ou melhor, era só para ser um ateliê, depois adicionámos mais o sítio para dormir, a mais ágil. É para uma artista, para ter aqui o seu espaço, ela pinta, canta, e inicialmente era para ser... Era para ser um espaço para ela, de criação. De criação, porque em busca de tranquilidade para criar. Exatamente. Como tinha aqui o terreno, conheceu o projeto, gostou e chamou-nos para fazer aqui a casinha. Está fantástico, realmente. Mais, utilizámos garrafões, boé de garrafões, porque deixam entrar a luz. As janelas e portas foram todas recicladas. Utilizámos bastante pedra também. Aqui ainda vai existir uma cozinha. Vai ser uma cozinha exterior. É uma cozinha exterior? Uma cozinha exterior. E vai ter também casa de banho exterior. Exterior? Sim. Será uma casa de banho seca também? Sim, sim. Aqui vai existir, então, talvez um espaço de lazer, um pequeno espaço de lazer. Lazer e criação. De criação. Uhum. Sim, é mais um espaço de criação para a pessoa, que é, será mais para... Sim. Para poder vir aqui fazer as peças dela. Bom, e vocês, pelo que eu sei, estão prestes a terminar? Estamos. Faltam aqui os pequenos remates. É o que a casa nos demonstra. E se for possível, podemos ver agora a parte de fora. Vamos. Sim. A parte de fora ainda falta mais um bocadinho, mas também está quase. Vamos. Ok, aqui são parede constituída com sacos de terra e pedra. E pedra. Uhum. Aqui ainda vamos revestir. Aqui é terra do local, terra com palha. E a pedra é basicamente para proteger a argila, que ainda vamos pôr aqui na parede, para não cair, para proteger das águas, das umidades. E assim, deram-nos a ideia, e muito bem, de como a casinha tem salamandra é preciso lenha, deram-nos a ideia de fazer esta parede assim, com tábuas, uma parede simples, e aqui vamos fazer uma moldura, vamos puxar estas tábuas um bocadinho mais fora, aqui ó, para guardar a lenha aqui. Então aqui será um espaço onde será armazenada a lenha. Exatamente. E também... vai dar outra estética à casa. Exatamente. E aqui, vocês construíram uma parede quase basicamente de pedra e adobe. Exatamente. E aqui já não usastes os sacos? Aqui usastes os garrafões? Os sacos vão a toda a balta. Ok. Os sacos têm, desde a fundação até ao nível das janelas, têm sempre os sacos. Tem sempre os sacos. Ou seja, aqui os sacos estão mais ou menos por aqui, terminam aqui. É, quando começa a pedra, terminam os sacos. Terminam os sacos. Ah, ok. É o mesmo nível. E fizemos esta parede utilizando as pedras, não é? Aqui vocês colocaram bastantes vidros, garrafões de vidro, porque é a posição a oeste, de onde nasce o sol, para ter luz logo pela manhã. Sim. Exatamente. Okay. Exatamente. Temos aqui uma parede fantástica com
garrafões coloridos, garrafões de vidro. Está num estado bruto, ainda se tem... E agora podes-nos falhar, antes que nos esqueçamos do telhado. Ora bem, o telhado vai ser um telhado verde, que nós gostámos muito, não é? Nós gostámos muito de telhados verdes. Sim, até hoje o Xavier só construiu telhados verdes. Sempre que lhe sugerem outro tipo de telhado, ele consegue alterar a ideia das pessoas e toda a gente constrói um telhado verde. Sim, todos. Porque tem mais benefícios, não é? Para além de tudo, é mais barato, não é? Uhum. E quais são os benefícios que apresenta? Térmicos, acústicos, em termos de biodiversidade, não é? Atrai muito mais insetos polinizadores. É mais bonito. É mais bonito. Só tem vantagens. Exatamente. Tipo, não aquece tanto como um telhado normal. Em termos acústicos também nota-se bastantes diferenças numa casa onde tens um telhado verde e feita de terra, não é? Porque sim. Os sons praticamente não entram. Não entram. Em termos de biodiversidade também é possível termos biodiversidade num telhado, por exemplo. Sim, sim. Assim, neste caso não, mas poderíamos fazer um telhado, possivelmente será o próximo projeto, fazer um telhado onde em cima vai ter uma horta. Ah, ok. Ou seja, já vai ser um telhado maior e mais robusto. Exatamente. Mais robusto. Ok. Fantástico, fantástica ideia, e dentro de um ano aqui talvez já existe um jardim silvestre. Sim, já Sim. foram semeadas aí já umas sementinhas. Semeámos trevo, embora agora não seja a boa altura para semear, que está tudo muito seco, mas fizemos a tentativa, ainda temos ali mais sementes, e sim, para o ano esperemos que esta casinha, ela agora está em fase de construção, ainda não há muita vida, mas... Normalmente uma bioconstrução fica passando um ano, está completamente diferente por causa da... Sim, porque a pessoa também vem dar uma certa vida, sim, não é? Sim, aquelas sementes que vocês já lá colocaram. Exatamente. Estão à espera para brotar. Exatamente, e pela vida que ela vai ganhar. Sim, fica diferente. Depois dá sempre o toque da pessoa que vai ficar aqui, não é? Claro. E que também é muito importante. E a casa vai continuar a ter sempre claro, vida. Claro. Exatamente. Porque é uma casa viva, feita de terra. Viva. Claro. E a ideia será depois aqui, a todo ao redor da casinha, fazer um canteiro de aromáticas com uma calçada de pedra ao redor do canteiro de aromáticas. Também vai ficar incrível, eu acho. Vai ficar sim. Fantástico. Uhum. Com as abelhas, sim. Todos os outros polinizadores, sim. Todos mais insectos, será um local fantástico. Sim. Para criar. Exatamente. É, não é? Sim, fantástico. Também acho que sim. Está no sítio perfeito. Bom, e agora continuamos a nossa viagem até o ponto de partida, que é a entrada da casa. Com este chão fantástico, que foi construído por vocês mesmos com pedras. Não, não, este chão foi feito por mulheres. Foi feito por mulheres? São mulheres. O Xavier não faz estas pedras todas grandes aqui. Sim, eu só pus as pedras grandes. Não foi todo o resto, a calçada, o molinho, foi feito por mulheres. Estamos muito orgulhosos, precisamos de um homem para fazer isto. Sim. Temos aqui então. Um chão de pedra local, que foi recolhida aqui nesta floresta e foi feito por mulheres. Explica-nos lá isso, Marta. Então, houve um dia que estávamos aqui só três mulheres, eu, a dona do espaço e uma amiga. E o Xavier não estava presente, então tivemos que fazer um muro e uma calçada sozinhas nesse dia. Conseguimos, aqui está a nossa calçada e o nosso muro, que estamos bastante orgulhosas do resultado final. Da casinha. Temos aqui, também chegou o nosso amigo. O nosso tatudo. Maia. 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 É o nosso companheiro. Não é, Maia? Também tem participado desta obra. Sim. Sim. Costuma andar por aí a cavar uns buracos, dar uns mergulhos ali na mina. Vem aí dar a diversão e a sua boa graça. Aqui neste projeto. Não, sim. Neste local fantástico. Vocês estão a criar. Bom, e assim nos despedimos. Muita gratidão. Até à próxima. E deixo-vos aqui com o Xavier e com a Marta. Se algum dia necessitarem dos seus conselhos, de alguma coisa que queiram saber sobre bioconstrução,
Se eles têm alguma website, sim, algum Instagram... Podem pesquisar nas redes sociais, por Mãos na Terra com Construções, e conseguem encontrar-nos facilmente. Ou EcoArte Artesanato. Sim, também. EcoArte Artesanato. No Facebook, no Instagram. Sim, nas redes sociais, Facebook, Instagram, por aí são. Limas tecnológicas. Bom, e assim, sabem que têm aqui dois bioconstrutores com o coração aberto para vos receber, se assim necessitar. Para realizar sonhos. Sim. Hoje aqui também na cola, a torneira já está aí para um mês. Que mês?